moção para a Igreja São Benedito e Pastoral do Matrimônio. O vereador João Carlos de Lourenço apresentou na 19ª sessão ordinária moção de congratulações e aplausos à Igreja São Benedito. No mês em que se comemora o Dia dos Namorados, a Pastoral do Matrimônio realizou uma união comunitária de 37 casais. O vereador Roberto Carlos Vanucci também apresentou moção de congratulações e aplausos à diretoria do Tênis Clube de Jaú pela realização do segundo torneio marca Open de duplas, realizado entre os dias 24 de maio e 7 de junho. Empreendedores de Jaú serão responsáveis pela sinalização dos loteamentos. O projeto do vereador Carlos Alberto Lampião Bigliasi Magon foi aprovado na 19ª sessão ordinária e especifica que os loteadores terão de entregar os empreendimentos com sinalização vertical e horizontal. O documento, que teve votação nominal, foi aprovado por unanimidade. Aprovado ainda o projeto do vereador José Fernando Barbieri, que inclui nas leis de o Dia Municipal da Consciência Ambiental e na que institui a campanha de educação ambiental nas escolas, dois novos artigos. Um de conscientização sobre a necessidade da proteção do peixe jaú e o outro que prevê a realização de ações e campanhas para conscientização da importância deste símbolo, respectivamente. Em primeira discussão, a Câmara aprovou o projeto do vereador Wagner Brasil de Barros, que prevê a inclusão do grupo sanguíneo e do fator RH no cadastro dos alunos da rede municipal de ensino. De acordo com o vereador, a medida visa facilitar qualquer tipo de atendimento hospitalar de urgência que os estudantes possam vir a ter. Projeto que institui o Maio Amarelo entra na casa. O projeto do vereador João Carlos de Toledo, que cria em Jaú o mês Maio Amarelo, foi deliberado na 19ª sessão ordinária. Trata-se de um movimento internacional de mobilização e conscientização para a redução de acidentes e também para um trânsito seguro em qualquer situação. O objetivo é a ação coordenada entre o poder público e a sociedade civil. Outros três projetos entraram no Legislativo para tramitar, todos do Executivo. Um deles altera a tabela de vencimentos dos cirurgiões dentistas especialistas, o outro altera a forma de pagamento do auxílio alimentação aos servidores da Prefeitura e o último faz modificações em artigos da lei que rege a avaliação periódica de desempenho dos profissionais efetivos, estáveis e servidores do quadro do Magistério Público.